as we shift our gaze from the fruit-laden boughs to the forest floor. The loyal dog, man's best friend, the lizard, a master of camouflage. The water mirrors that form along the river's course are like glistening jewels amidst the arid landscape. Their tranquil surfaces reflect the blue sky and treetops, creating a spectacle of light and color that enchants visitors dot in these water mirrors. Tony, muito forte. Academia. Academia natural. And Neo, with his warm smile, looks around and proclaims that this is the true paradise, the natural academy where we can connect with nature in its purest form. He points to the lush vegetation that stretches along the riverbanks. The monkey flying freely above us, and the fish swimming gracefully beneath the surface. The sound of the waterfall echoes through the surrounding mountains, creating a captivating and mesmerizing symphony that enchants all visitors. The mist from the falling water creates a refreshing and invigorating atmosphere, inviting visitors to take a dip in the cool waters of the pool at its base. The Roncador waterfall is a sight to behold, a true testament to the beauty and power of nature. Vamos que vamos. A altura disso aí, ó. Muito massa. Beleza. Massa demais, velho. Tu é louco. Dia bom demais. Tá fresquinho. É, sim. Ar-condicionado natural. Já não apetece ir pra casa, não. E agora vamos tomar uma geladinha. E amanhã, pela manhã, vamos para onde? Fumaça. Para o Morro do Pai Inácio, para... Cachoeira da Fumaça. Cachoeira da Fumaça, 300 metros de altura, mais? 160 metros. É pura emoção, estou dizendo para vocês, amanhã há mais vídeo. Eu e o Pará. Pronto. Aqui no infinito. Na chapada. São fins do mundo. Beleza. Alegria. Alegria. Ó. Tá aí. Que legal. Ah, ah.
aqui em direto dos Lençóis. E aqui em direto dos Lençóis Maranhenses, Chapada Diamantina. Aqui é gostoso demais, digo pra vocês, cara, que é o paraíso na terra. Tô vivendo uma alegria, é uma alegria viver aqui. Estar aqui é uma alegria muito grande e meu coração tá cheio de felicidade. Aí só vem no momento pensamento bom, é pensamento produtivo, é quando chegar na madeira, realizar toda esta experiência, vai ser legal demais. Foi difícil a trilha para chegar aqui, vim aí com o Pará, meu guia, agora meu amigo, e estamos juntos aí nesta caminhada, nesta jornada, por uma vida mais bela, amorosa e sobretudo que haja mais paz no mundo, que se faça paz em todo canto do mundo, seja na sua casa, na Palestina, na Ucrânia, na Rússia e sobretudo dentro do seu coração. Essa é a mensagem do mundo, é para isso que nós viemos aqui, transmitir alegria. E me sinto muito grato por estar assim num sítio destes e poder compartilhar aqui um pouco da minha experiência com vocês. É legal demais, é o que eu posso dizer para vocês. Aqui mais uma vez na Cachoeira do Mosquito. Aqui é massa demais, aqui é energia ao rubro e aqui você sente o poder da natureza, sente que você é pequeno, mas que também é grande, porque o nosso coração alimenta tudo isso aí, alimenta dentro das nossas cabeças e é legal demais estar aqui, compartilhar este momento com vocês, super massa, é alegria, é massa mesmo. E quem quiser vir comigo pode vir. É gostoso. Felicidade é aqui. A experiência aqui é do outro mundo, cara. É o que eu posso dizer pra você. Aqui o coração enche. É do tamanho da cachoeira. Aqui nós é Deus, não somos nada. É um sítio maravilhoso demais. Para quem quer vir, a Cachoeira do Mosquito, beleza. É só amor. Somos nós. Carcará, pato, tem muito pássaro aí. Aqui tem, hoje está fazendo muito pássaro aí, mano.
Jacu. É uma galinha. Galinha d'água? É uma galinha d'água, é como um pato. Bom. E aí, como é o seu nome mesmo, que eu esqueci? Neide. Neide. Cabelo tão negro, como o seu. Você tem cara mesmo de índio, de indígena. Vamos? A parte menor dela tem 8 metros de altura. Essa aqui você tem que usar capacete, tem que rastejar, é bem mais alto. Entendendo. Cada uma tem uma aí. Entendendo. Achei são massa. Individuais. Ah, eu tenho medo de aranha. Vamos sair daqui? Essa aqui é grossona. Não, não vai ser uma história. Maior do Brasil. As duas primeiras ficam na Bahia também. Não toca na rua. Tem bicho aqui? Tem. Ali vai sair ali de trás. Aquele buraquinho. O buraquinho é 3 metros. Pesa. Não, não, não. Que perigo, hein? Dá pra ver esse grande crocodilinho de desenho animado. Você já viu o propósito? O Pluto, como é lá aquele? Esse ele é mais fofinho, né? Que coração passou. Cabeça para não quebrar pedra. Pode parar, viu? Cansou, pode parar, não precisa. Dá uma melhor, né? E o motor dá uma melhor.
É calabro. E a África foi para um lado, o Brasil, ou a América para o outro. Eu acredito nessa teoria aí. Eu acredito nessa teoria. Vou vir casar aqui. Vou vir aqui casar. Trilha, cachoeira do Roncador, muito legal, e subindo